Por favor, alguma coisa. Eu quero um brinquedo. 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 Pai, levanta. Se a vida fosse ao contrário no Dia das Crianças. Haha, filhão, cheguei. Oi, filhão. Cheguei cheio de fogo. Vamos comprar presente do Dia das Crianças. Ah, pai, que presente. Dia, fecha essa aqui. Dia das Crianças é todo dia, pai. Que trazer do Dia das Crianças? Ah, meu filho, eu quero comprar um presente pra você, poxa. Do Dia das Crianças. Ah, vamos lá. Vamos lá, libera isso aí, vamos ficar mais calmo, vamos aproveitar a vida. Deixa eu terminar de ler. Ah não, você estuda depois, estuda pra contar. Não, vamos comprar presente, cara, não acredito que você tá enrolando. Presente, vamos lá. Eu quero comprar um presente muito bom. Espera aí, vou fechar a porta. Aí tem muito brinquedo legal, depois a gente vai poder brincar junto. Olha só que maneiro. Pai, Nuff, não, pai, Nuff não. Polícia ladrão. Nuff incentiva a violência, pai. Paz. Que incentiva a violência? Olha só. Pai, um monte de arma, não quero nem olhar pra isso. Que isso? Olha só, tu já levou um tiro dessa bala de merda, dói pra caramba. Mas olha só, não incentiva a violência não. Incentivo sim, você. Você tirou o alvo nas Olimpíadas, sabia não? A gente pode nunca tirar o alvo. Olha só, e tem essas aqui, olha essa. Pai, já vem com o alvo, ó. A gente pega tudo, vem cá, pequenininha. Essa aqui eu também não quero, não. Essa aqui é mais legal, ó. Tem um coldre, sabe o que é coldre? Guarda arma, faz muito maneiro. Vamos levar essa, já é. Fechou, não, fechou, pai, fechou. Não, não quero, não. Sério que não, não quer? Não quero, não. Olha lá, achei. Cadê o outro? Chato, hein? Tá bom? Olha só isso aqui, olha só essa parede, meu Deus do céu, olha só isso, lá em cima, aqui, nossa, Star Wars, Minecraft, Ninja Go, Lego não, olha pai. Só Jurassic Park, Super Hero. Ô pai, pai, Lego espalha muito, pai. Não, é muito lindo, mas não, mas depois que montar não vai caber lá, em, lá no, na casa, pai. Vai ficar tudo espalhado, já pisou? Uma pecinha dessa que fica no chão, nossa, dói demais. Eu guardo junto com você, ajuda a guardar? Não, pai. Olha não. Isso aqui, parece uma aranha gigante. Olha que maneiro. Ninja Go. Eu já não, vi você assistindo Ninja Go. Legal. Vai? Não, pai. Não. Sério? Sério, não. Não quero. Nossa, olha só. Não quero nada disso. Star Wars. Pai, não quero nada disso. Playmobil eu não quero, não. Eu também não. Sério mesmo? Sério. Que chato, hein? Olha outra coisa, então. Olha só isso aqui, que maneiro. Tanto Imaginex maneiro. Tem do Batman. Tem dos Power Rangers. Power Rangers eu não gosto muito, não. Mas olha isso aqui. Tem o do Superman. Ó, olha isso aqui, ó. Clark Kent. Superman. Clark Kent. Superman. Olha só, cara. Olha só, isso aqui, sabe, ó. Pai, Imaginex precisa ter muita criatividade. Os inimigos da Liga da Justiça. Uma imaginação enorme, pai. Eu não tenho isso, não. A gente pode fazer o bem contra o mal aqui, Imaginex, não? Não, pai, não. Esquece isso. Poxa. Ah, já sei, então. Olha aqui, ali. Olha aquele Hot Wheels gigante. É uma cidade, praticamente. Você bota lá o brinquedo. Ô, pai, isso rodar. Vai ocupar um baita espaço no meu quarto. E também, esses carrinhos são que nem o Lego, vai ficar no chão. Pisa, dói pra caramba e ainda a cueca cai no chão. Sério? Sério. Uma bola de futebol nova. Não, a gente não tem até a versão final da aquela vermelhinha? Não, pai, não. Deus, não. Já por favor, alguma coisa. Bola. Eu quero
brinquedo, eu quero um brinquedo, eu quero um brinquedo. Vai, levanta. Para de mim, levanta. Bora pra livraria, vamos. Que fazer? Vou dar pra livraria agora. Marinho, eu quero um brinquedo. Mas eu quero aquilo. Quebra-cabeça. Quebra-cabeça. Quebra-cabeça, mil peças. Gente. Não, mil peças. É daquele. Não. Ah, mas você tinha me oferecido. Tá bom, vamos pra livraria então. Coisa mais sem graça, mil peças de quebra-cabeça. Já que a gente tá aqui, né? Então, eu pensei em uma coisa maneira. Carrinho, você vai brincando assim com vida. Pai, é muito infantil, pai. Carrinho. Eu já passou da minha idade há muito tempo aqui. E esse aqui, ó? Um bloquinho de notas de borracha. Pai, o que eu vou fazer com um bloquinho? Eu quero ler. Eu quero fazer atividade. Eu quero ler. Ah, olha só, isso aqui sim é maneiro. Pai, isso aí provavelmente é quadrinho. Eu não quero ler quadrinho, eu quero ler um livro. Pai, um bom, olha só. Um de ferro. Não, Tony Stark. Não. É um shield. Não. Ó, primeiro um de ferro. Não, pai. Tá bom. Isso nem um livro, é uma latinha cheia de cartas. Tem adesivo. Pai, ó. Tem nenhum livro aqui dentro. Não? Caramba, cara, o que você quer? Ah, pai, eu quero um livro de história, um livro de filosofia, um livro de arte. Mas é do Batman. Não, pai. Não, é a contadora. Graça. Sem graça com você. Legal, maneiro. Vai, volta aqui. Filho, já que você não aceitou o brinquedo, brinquedo maneiro, não aceitou um livro engraçadinho, que tal a gente comer fora? Tá, vamos comer fora. E aí, o que, que a gente pode comer? McDonald's, Bob's, Burger King. Não, pai. Fast food. Não é saudável fast food. Mas é gostoso. Mas é, não é saudável. Mas é pai. Bom. Vamos comer lá no Espoleto uma saladinha, que tal? Salada. Salada. Não, salada. Alface. Salada, alface. Você tá brincando comigo? Não, vou pra casa. Vem, vou pra casa. Ah, boa comida de casa é muito mais saudável. Galera, esse foi o nosso vídeo. Espero que tenham gostado. As minhas amigas do Tube Mania também estão fazendo esse mesmo vídeo. E o link da playlist vai estar aqui na descrição do vídeo e nos cards. Deixe seu like, se inscreve no canal e clique no sino para receber todas as notificações de vídeo novo. Então, beijo, abraço!